João, tá me ouvindo bem aí? E aí, cara, tudo bem? Tranquilo, 100%. Chegou agora ou já esteve aqui cedo? Chegou agora ou já esteve aqui cedo? E a galera? Tô atualizando as minhas coisas aqui. No tempo sem mexer, né? Agora termina a obra, agora é recompor, né? Ele é muito bom, eu voei muito com ele. É. Não dá pane, né? Botou o P3? É o que eu tenho aqui, pô. É, tá lá. É não, pro essa versão nova tem que comprar a nova licença. O meu não. É, outra versão, tem que pagar. Não, anterior, igual a minha não. Você tem lá, tem nas lojinhas aí.
Se você passar pro 64, você tem que comprar licença. Me parece que sim. Eu acho que o Bruno teve que fazer isso. Mas ele confirma. O 64 é comprar tudo novo. Essa aqui é a retórica. Daqui a pouco vai ter na lojinha pro 64 também. Se é que já não tem, né? É, tem um tempinho, né? Eu tô mantendo o meu antigo ainda. Pois é, por isso que eu não vou mexer nisso agora não. Pois é.
boa. Tô ligando o simulador, tem que dar aqui. Sempre tem um errinho. Quero. Manche completamente desconfigurado.
tá na Ival. Ival não, bate sim. Eu fiquei pouco. Fiquei pouco. Boa.